Dãozinho? Não, filho, calma. Dão. Tá, né, filho? Oi, gente, olha que mimo mais lindo. Uma seguidora minha é dona de um japonês. Eu acho que pronuncia Kintaro, né? Ou Kintaru, não sei. Mas, gente, olha que coisa mais linda. Olha como vem. Tudo embaladinho. Olha essa caixa. Olha esse aqui. Que coisa mais linda. Nossa, muito obrigada, viu? Tô lisonjeada. Olha essa sobremesa. Que coisa mais linda. Olha a embalagem, gente. Ó, tudo arrumadinho. Nossa, muito, muito bonito. Muito obrigada. Vou deixar o arroba de vocês aqui para quem quiser pedir. Nossa, muito obrigada. Tô lisonjeada. Para quem gosta das partes dos drinks, ó, gente, bebida alcoólica. Ó, o Ice Smirnoff tá saindo R$6,49. Esse gin aqui tá saindo R$107,90. E todas essas coisinhas aqui, ó, espumas, espuma de gengibre para drinks. Nossa, que legal, para fazer moscomulho, ó, gente. Ai, o que eu sinto mais falta nessa gravidez é do moscomulho.
Sinto muita falta, eu amo. E todos esses negocinhos aqui, está esse valor aqui, tá bom? E tem essas espumas aqui, pra quem gosta. Uau, né? Mamãe, você quer um desse? Não, filho, não vou querer não. Você quer? Não. Não, né? Não gosto. Não gosto, então vamos. Perdão. O que que é? Eu posso comprar. Pode comprar. Você tem dinheiro? Me dá o dinheiro. Me dá o dinheiro. Ai, doce. Você tem? Cadê? Me dá. Você que me dá. Então tem que trabalhar, tá? Não. Chega lá em casa, eu vou te dar algum serviço pra você pagar seu shampoo. Pode ser? Não, você vai com... aranha, eu vou ter canina. Você... Pois me é. Dá um. Pois é, eu vou te dar. Qual que você quer? Uma aranha. Certeza? Tem. Então pode pegar. Pronto. Mamãe, abre. Dom, sabe o que você podia levar também? Um pro seu amiguinho Matheus. Ele ama uma aranha, ele é fã. Uhum. Pega um pra ele. Tá bom. Ele vai amar. Esse aqui, ó. Só você puxar assim, ó. É, mamãe. Tem dois agora. É. Vou levar um bacon. Peraí, filho, daqui pra mamãe. Tá R$14,99. Gente, eu adoro esses bacons pra gente. Eu também. Você gosta também, filho? Segura aqui. Tá. Pra gente enrolar, sabe, no frango, na batata, nas carnes, no filé. Filho, só dois basta, tá? Aqui, ó, pode levar. Só dois basta, tá bom. Tá saindo R$14,99. Seguindo aqui o papel, ó, gente, a tilapinha aqui, ó, da Seara, tá saindo R$19,99, ó. Vou pegar pra vocês verem, ó. Filézão, grandão, de tilápia, tá com preço bom. Uma seguidora falou assim, Ju, compra o pãozinho de ervas lá da Atacadão Costa, que é uma delícia, olha aqui, gente. Pensa o cheiro, na hora que eu abri, o cheiro desse pão com ervas. Eu só não vou levar porque até chegar lá em Porá, gente, mas fica a dica pra você. Gente, eu sou muito mais esse fermento aqui dessa marca, porque mesmo ele chegando perto da validade, ele funciona super bem. Já aquele flash, meu, eu não sinto a mesma coisa, não sei se é só comigo, se vocês também sentem isso. Eu vou levar desse aqui que eu tô precisando. Ó, gente, tem fraldinha da Friboi aqui por R$33,90. Tá na oferta, tá? Oferta também, o cupim. Não, filho. O cupinho tá R$26,90. Desse 90, então pode. Capa do contra filé tá R$27,99.